Nunca vi ninguém viver tão feliz como eu. Multidão, casa simplesinha, rede pra dormir. De noite o show do céu, deito pra assistir. O Wagner lá, mais ali tá o Edilson. Show de bola. Primeiro foguinho. Aqui até umas 9, 10 horas da noite. Esperar o trânsito baixar e depois eu vou. Beleza? Boa noite. Só glórias a Deus nas alturas. E para tudo sempre eternamente. Amém.